Meu Deus! Gente, eu me doido. Você vê que eu tava falando, porque aqui tem aquelas máquinas, meu. Pulverização. Pulverização é isso aqui, bobo. Mas tem aquelas máquinas. Não, mas você também é pulverização, você quer ver? Alberto, qual vai ser o plano? Vai tirar essas louças aí, vai meter o produto por cima e depois. Pra lavar? É, depois sai lavando tudo. Porque esse fogão eu vou tirar daí, ó, pra limpar embaixo dele, tá preto. Não sei, ó. Você sabe, se quiser é só guardar a louça aí, ó. E depois mete o produto por cima de tudo, mete água, vai ter. É foda que vai ficar água seca e louça suja, né? Ah, aquela água preta. Gente, mano, tá melhor te lavar então. O que é o nome você? Bom dia, você. Vamos pra lá. Essas paredes que você lá. Vai dar mais, velho? Aquela mancha, né, que eu fiz, eu lavei e até onde a mão alcançou, limpou. E onde a mão não alcançou, ficou aquele negócio. Depois eu comprei um negócio ali que hoje sai. Né não, Erika? Você tá animado? Você tá, né? Que você me acordou? Nossa, essa mesa feia não podia nem estar aparecendo no vídeo. Gente, que mesa feia. Isso é porque eu coloco uma toalhinha em cima, assim, ó. Pra ficar melhorzinha. Um dia eu jogo fora. Liberei a pia lá porque... Olha, olha, meu Deus! Gente, homem é doido. Não, daqui a pouco ele joga em mim. É, viu que só acordar esteira. Joga um jatinho lá na sua mãe, lá na cama. Gente, que doideira. Não, eu sou de tacar a mangueira também, mas não... É, tá tomada ali, Everton. Não, eu tenho que tirar esse relógio daqui, então. Peraí, eu vou tirar esse relógio. Pronto, vai poder sair na paz pelos vão. Quer que eu ponho tudo lá? Pode.
Não, você não vai diminuir o balde? Ah, você vai diminuir? Eu tô com o pau pra cima logo, pesado. Só pelo que eu tô vendo aqui. Os produtos do Herve, da hora que misturam com o outro, chega fermenta. Ô tio, esse gelo mata mais. Vai lá, vamos lá. Ah. Eita! Ó, lá na outra fábrica, esse aqui é o mais forte, os dois devem ser mais fortes, porque não sei que isso aí é fumaça, né? É, verdade, é. Então. Eu misturei um pouquinho antes de colocar aqui no fogão. Não, Fê, não saiu a fumaça. Eu vou sair? Pode sair. Oba! Ué, abre aí, velho. Dá uma olhada pra ele assim. Eu sabe que vai que ser os produtos de cheiro, pra mim dar parte de ar. Pode ir. Cuidado, não quero quebrar. Pra jogar lá em cima não vai dar. Vai ter que borrifar na buchinha. O negócio quebrou? Não tá saindo? Não. Ele tá dando um borrifo mesmo. Uai, é. Não tem muito? Não. Você usou onde? Você usou onde? Não. Eu não. Pronto. Agora sim. Por que será que não... Aí, vai. Olha lá, o que é isso? Nossa, se misturou o roxo ainda, ficou amarelo. Não, nem mexe, pelo amor de Deus. Tá bom, Arthur, senão vai, a pressão vai... Mentira que ele vai lá em cima, achei que não ia. Não, o de lá é mais forte mesmo, hein? Nossa. Agora vai. Eu já agi mais. Cadê as buchas? Olha isso aqui que eu comprei ontem pra esfregar a parede. É um negócio no cabo. Aí você esfrega a parede. Põe a bucha, ele tá com uma bucha aqui. Aí a bucha compra separado, né? Aí você gruda a bucha. Não, a maioria das pessoas deve ter isso em casa, né? E eu não tinha. Falei, aonde que eu for agora, eu vou ter treino na mão. Não importa. Aí ainda vai esfregar. Pode esfregar, já era? Não. Vou esperar um pouco, esse aqui é mais fraco. Droga, hein? Tá vendo? Mas você sabe onde é o outro, entendeu? Mas pode comprar no outro que é empatado. No outro vende só produto ou vende esses negócios assim também? Esses negócios assim de internet também? De... Ou é só produto? Não tá saindo? Lá no escorrer mesmo, aquela sujeira lá dentro. Oxi. Você jogou aqui? Jogou um pouquinho, só não sei. Fazer o balde. Tá vendo balde? Aqui não? Balde, eu coloquei com água, tirou daqui? Eu não. Ué? Nem mexi em balde. Em cima com um pouco, né? Cadê o roxo? Aqui? Não, aqui no roxo aqui. Ah, o roxo? Ele que era mais forte, né? Foi mesmo? Um pouco.
Pode pôr aí. O que aconteceu com o nosso... Nosso bloco aqui. Você joga fora. Ela lavava hoje. Não lavava agora, não, mas. Vou já lavar agora. Caramba, magoou, né? Magoou nada, eu tô no céu com esse negócio aí. Pra rapar não tem espaço pra nada.
não aguento. Não precisa nem jogar água, isso aí é só no rodo e no pano. É. Não, depois eu vou rapar aqui e vou... Joga tudo fora da boca. Eu só vou rapar isso aqui depois e vou... Pronto, tira, Deus. Gente, faxina finalizada. A gente vai passar pano aqui depois com o cheirinho, né? Mas a gente esfregou tudo. Olha como que brilha essa parede. Maravilhosa. Aí eles estão se matando agora lá fora. Porque estão, olha, lavando lá em cima onde fica as cachorras. Tá lavando lá em cima onde fica as cachorras. E agora vai finalizar aqui. Estão finalizando aqui. E eu lavei tudo, gente. Não aguentei. Eu e o Eric doidinho. Nós lavamos esse quarto, lavamos o quarto da minha avó. Minha avó lá plena na limpeza. Metemos água aqui, lavamos foi é tudo. Aí a gente vai finalizar agora só. Finalizar, passar pano, né? Secar esse pano velho. Comprei esse pano novo pra fazer isso. E o Everton queria testar uns produtos, que foi esses dois produtos aqui. Só que ele não aprovou, na outra loja é bem mais forte, que hora que mistura esses dois, chega a sair fumaça. E esse aqui nem fumaça saiu, então ele não aprovou, ele vai comprar o outro mesmo, da próxima vez. E a gente vai finalizar. Ai, a cara de anta dessa anta. Aí a gente vai finalizar aqui, e é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, porque agora eu vou terminar isso aqui tudo e vou fazer almoço, né? E vou limpar mais algumas coisinhas lá na frente e tal, e vou fazer almoço. E esse foi o vídeo que eu queria mostrar pra vocês, da faxina, da loucura do Herco. Me acordando 7 horas da manhã no domingo pra fazer faxina, gente. Porque ele tava ansioso pra testar esses dois produtos ali, e ele queria limpar isso daqui. Me acordou 7 horas da manhã. Me acordou. Ele falou que ia acordar, eu falei, ah, não botei fé, né? Eu falei, ah, ele fala que vai acordar, no fim acorda umas 9. Não, era 7 horas da manhã ele me acordando. Que ele queria testar isso daqui. No fim, ele não gostou. Ele não gostou, mas é, valeu. Valeu a pena. Agora, um negócio que eu gostei foi aquele rodinho lá, ó. De esfregar a parede assim, sabe? Nossa, aquele lá eu provei. Nossa, já me imaginei lavando as paredes do banheiro, que eu sofro igual uma louca lavando a parede de banheiro. Agora, com aquilo ali, vai ficar bem mais fácil. Aquilo lá eu provei, hein? Aí tem que guardar essas panelas no lugar, essas coisas. Tetê tá aqui, esperando a mamãe, né? Já quer colo. Que é como. E esse foi o vídeo, gente. Vou finalizar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo da faxina. E até o próximo vídeo. Obrigada pra quem assistiu até aqui.